Só tinha essa roupa aí, galera. Só essa roupa, essa sandália que ele tava calçando aí, essa raida. Que ainda tava rachada do lado, quase arrebentando. E essa roupa eu chegava em casa, lavava, colocava pra secar pra vestir no dia seguinte. Às vezes tinha que passar a secar a roupa no ferro, porque tava úmida. No dia seguinte não tinha secado direito. E foi uma fase muito difícil nessa época, mas foi, acho que a pior fase que nós passamos foi essa época aí. De manhã era colocar farinha no café, né, pra comer. E comia farinha com café para se sustentar, para aguentar, né? Porque a fome era brava. Não tinha nada, praticamente, faltava tudo, só arroz e feijão. E olha lá, às vezes não tinha, faltava o feijão, às vezes só tinha arroz puro com alface. E foi uma fase muito terrível. Nós passamos uma semana em Porto Seguro. Aí nessa época as coisas já estavam começando a dar uma melhorada. Mas as coisas só melhoraram mesmo, galera, depois que eu vim para os Estados Unidos, que eu comecei a ganhar dinheiro aqui, eu pude começar a ajudar os meninos aí no Brasil. E aí as coisas começaram a melhorar e começaram a dar certo. Mas até então foi uma dureza.